Eu moro num lugar bem pertinho, fácil de chegar lá. Se algum amigo quiser me visitar, preste atenção que a estrada não é batida. Não é longe, é bem ali. É só seguir o voo da Juriti. Quando escutar o canto do bem-te-vi, aí já faz parte da minha vida.